É só pra testar o microfone mesmo. Esquenta o chulo quente pra mim, rapaziada. Dá licença pra que eu possa executar meu serviço. A minha parte eu garanto, floresta. Não fujo do compromisso. Deus me deu força nos ossos, tempestade ligeirinho, pra eu seguir no meu ofício. Com Jesus eu vou seguindo. Eu vou ter que cortar o verso. Eu vou fazer no improvisado, que aqui é o perverso. E se que alguém quiser fazer graça no meu terreiro, achando que quer ganhar sucesso, eu lamento desse povo, e ele eu só processo. O meu jeito diferente, um brinquedo espetacular. Quem falou, eu escutei. Agora chegou minha vez, também tem que escutar. Eu vim para exemplar. Quem não sabe o que fala, atrapalhar brinquedo dos outros, pra mim isso é palhaçada. Isso é uma criança que quando cresceu na infância foi muito mal educada. E eu vou chegar devagar, fazendo a minha chegada. A Deus eu pedi uma luz e ele me abençoou. E o povo que me assiste do brinquedo já gostou. E se ninguém tem educação, eu peço tenha, por favor, que quem me ensinou muito foi meu falecido avô. Que eu não tenho medo de ninguém, se quiser vai ter caô. E a chegada dessa fera, o astro já começou. Que o brinquedo é diferente. Hoje eu vim pra combater. O palhaço quer me atrapalhar, então eu vou ter que bater. E se você não é homem, eu vou ensinar a você que o meu jeito do canjerê, pra mim você é muito bobo. Eu te admirava muito, escutei pela boca do povo, mas hoje eu percebi que o seu brinquedo é outro. Pra que vem atrapalhar uma festa tão maneira, tantos poetas maneiros que não estraga a brincadeira. E eu vim pra deixar claro que isso aqui não é bobeira, isso aqui é folia de reis, é tradição brasileira. E eu vou chegando aqui representando toda a bandeira. E eu sou o Luiz Augusto. Convence ou não convenceu? Quem criou foi meu avô, neto de Luiz Pompeu. E aqui eu chego devagar, e hoje eu vim pra falar que aqui quem manda sou eu, camponeiro. Olha só, amigos, preste atenção no meu falar garantido, mas em todo lugar que eu passo, na fada eu sou conhecido. Por isso eu digo a besteira, quem vem combater comigo, porque vai chegar pra frente, Piquito, não tem medo do perigo, que o perigo me faz rir, e corre na hora que eu falo. Eu subo na torre da igreja, do sino eu arranco um badalo. Tenho presa e não sou cobra, tenho esporo e não sou galo. E eu posso encontrar na vida dificuldade, que com isso eu não me abalo. Que em cima da dificuldade, Andrei, eu passo do meu cavalo. Meu cavalo é preparado, é pronto para o combate. Quando ele entra na luta, tem que ver como é que bate. Vai sofrer se eu pedir, se eu mandar que ele maltrate. Meu garanhão é valente, tem 4 metros de altura, 4 toneladas de aço foi feito sua armadura. Sua cauda muito escura e comprida, com a língua platina pura. E o coice do meu cavalo, urso, não tem ninguém que aguenta. E é com carne de palhaço bobo que o meu bichinho se alimenta. Por isso eu trago ele ferrado, pra pisar em quem me enfrenta. Meu cavalo é preparado, atende pro soberano. Onde ele pisa, a terra abre. Sabe o que fica ali, rapaziada? Traumatismo craniano. E se tiver a barreira, com Oxalá eu tô enfrentando. E me dá licença, floresta, que o meu show tá começando. Vambora!
que o poeta perverso vem trazer rima bonita. Joga os poemas no meu peito, que a fera que domina. Eu entro dentro da fada, aumenta meu autoestima. Tô fazendo o que nos agrada deles. Hoje distribuo rima, e hoje eu cheguei aqui para declamar repente. Vim trazer para vocês poesia eficiente. E eu sou muito humilde, eu sou gente dessa gente. E se eu for um soldado no exército, eu serei bem competente, porque quando o barco é balançado, eu remo, ele vai pra frente. E eu agradeço a presença de todos que estão presentes, que a fera de floresta chegou nesse ambiente. Se vocês autorizar, eu darei um passo para frente, porque eu não vim para falar bobeira e nem de respeitar essa gente. Um brinquedo diferente vocês estão assistindo. Quem estava incomodado agora está sorrindo, que eu cheguei pisando firme e com a garganta tinindo. E quem não gostava de mim hoje está me aplaudindo. E ali o amigo Tempestade Gustavinho, eles estão bem sorrindo, eles estão gostando muito do brinquedo do menino, porque eu sou diferente, preparado de verdade. Meu brinquedo tem magia, tenho muita simplicidade. Eu sou novo nessa fada, mas todos os amigos que me aguardam sabem que eu tenho humildade. Eu mostrarei de verdade para fazer um belo repente. Isso não foi nada estudado, não estava gravado na mente. Eu sou a fera do improviso e eu mostro que eu sou liso nessa multidão de gente. Eu sou competente, eu sei, eu falo e continuo. Se tem folia perto de mim, a minha presença eu atuo. E eu não vou na festa dos outros para poder causar tumulto. Eu chego brincando assim, com uma rima verdadeira. Eu respeito a Santo Reis, a toda a sagrada bandeira e a todos que estão assistindo a minha humilde brincadeira. Enquanto eu vou chegar pra cá, pra me dar uma rodeada. Hoje eu tô no meu terreiro, a festa tá animada, tem muita gente assistindo, a fera faz a chegada. E eu não tô passando mal, e quem gostou passou o pessoal. Bate aquela palma retada pro meu. Eu chego é diferente. Vou falar no sapatinho. Ô Andrei, pega isso aí. Segura aí um cadinho, que eu vou fazer no improviso. Vou chegar devagarinho. Antes que ele fica maluco, eu vou cumprimentar o Grilinho, que esse aqui é gente boa, é amigo do Luizinho. Ô gente, esse aqui é um poeta gente boa, e por isso ele está sorrindo. Ele é muito de coração. Tem uma outra profissão, vocês sabiam? Agora virou dançarino. O moleque dança muito. Eu não sei o que eu vou falar. O que aconteceu com você, rapaz? Os vídeos que eu vi postar, o funk tocando alto e ele jogando a bunda pro ar. Eu não vou nada falar. Eu tô brincando agora. Agora que eu falo mesmo, Billy. Quem autorizou foi a senhora. Que o mundo já não é mais aquele que foi outrora. Eu vou te dar um conselho de quem está improvisando. Estuda, você é foda. Escuta o que eu tô falando, mas para de rebolar, que o povo tá estranhando. E assim eu já vou chegando. Que agora, meu caô, eu vim para trazer o verso que agora começou. Eu vou pegar a moeda de R$1 que na bengala o André botou. E se você tiver mais, pode botar, por favor. É dinheiro, tá bom? Não pesa bobeira. Desde já, chego pra frente. Eu vim trazer pra vocês poesia satisfiente. Como é que é o seu nome mesmo? Não, é outro. Ô Gleice, tá meu abraço. Neguei pra você também. Pro Thiago, pro Zezinho, que eu sou um poeta do bem. Eu não vim pra bater aqui e nem humilhar ninguém. Eu só vim trazer a poesia, que eu falo muito bem. Eu tô falando agora. Você tá ficando nervoso de novo. Você quer que eu fale que você rebola de novo pra esse povo. E aqui, meu grande amigo,
Vem cá, me dá um abraço apertado. É novo de farda igual eu, moleque diferenciado, um moleque muito humilde, meu irmão é de rezado. E aqui tá o cara que sempre me incentivou, me ajudava no que podia, ele também ajudei e ele me ajudou. Eu agradeço a você, Denis, por você ter um amor. E eu chego aqui pra frente, na minha rima, ela tem mel. Eu chego devagarzinho, como mostramos Santa Isabel. Eu vou chegar e apertar a mão da fera, Daniel. Aqui você deu um show, pra você tira o chapéu. E agora eu falo rimado, de manhã de dia, eu chego devagarinho, não esqueço do ligeirinho, a fera da poesia. Já me dá meu abraço apertado, muito obrigado pela presença, a vocês que estão presentes, eu trago a transparência. E eu não acabei não, gente, espera aí, tô falando devagarzinho. Eu vou cumprimentar o David, que é amigo do Luizinho. Obrigado, meu amigo, pela minha festa, você vir. E quem tá sentado ali é quem? É o poeta Jefinho. Levanta um cadinho aí, meu amigo. Faz favor, vem pra cá, que eu vou te dar um abraço apertado e venho aqui te falar. Obrigado pelo brinquedo, eu fiquei admirado. Se eu falei alguma coisa errada, gente, vocês não venham a reparar, que a fera chamada Mosquitinha, esse aí eu não vou deixar. Vou dar um abraço no irmão, gente boa pra danar, é conhecido no Carmo. Eu falo pra todos escutar. Quem não conhece esse rapaz, gente, eu não sei o que faz lá. Me dá a mão, você é uma fera, depois você vai arrematar a brincadeira de palhaço que eu vim a começar. E agora, gente, eu tô chegando, eu não vou deixar pra tarde. Eu não sei se aí vem sol, eu não sei se é raridade, mas na minha frente eu tô vendo uma fera da tempestade, que eu vou chegar aqui pra frente, vou te dar um aperto de mão. Você é muito humilde, amigo de coração, e eu venho aqui devagar, subindo para o portão. E aqui tem o Reginaldo, um poeta muito bom, te cumprimento também, você tem meu coração. E aqui tem o Gustavinho, me dá um belo aperto de mão. E o rapaz no telefone, aqui, não me diz galera não, porque o meu brinquedo é diferente. Eu mostro pra essa gente o amor do coração. Eu vou fazer o brinquedo, meu tempo já foi encerrado. Quem gostou vai bater palma do brinquedo do mascarado. E vocês batem palma de novo e avisa pra esse povo que eu tô chegando no reinado. Só vou ter...